Já imaginaste tocar no rosto dos sonhos? Os sonhos não são abstrações. São tão concretos quanto o ar que sustenta as asas de um pássaro em pleno voo. Os pássaros voam graças a asas e plumas. Os homens, meus caros, voam graças ao amor, à inteligência e à vontade. Nossa história é tão antiga. Mas o que é educar? Tem educação bancária e educação popular. Uma ensina a obedecer, a outra, eu aprender porque ensina a pensar. Educação popular é por si só diferente. Ninguém educa ninguém, faz-se coletivamente. Não tem um saber maior, porque não tem um menor, tem um saber que é diferente. E educação popular não se faz na solidão. O caminho da liberdade é o mesmo da educação. Somente o amor humaniza, a educação deve e precisa acontecer em comunhão. O curso, ele nasceu de uma articulação entre a ANEPS e a RESAD. O projeto foi aprovado no final de 2017. E ao longo de 2018 nós fizemos toda uma discussão sobre o currículo, né? Sobre o desenho do currículo. E ele foi bem interessante porque a gente trouxe experiências da ANEPS, né? A gente trouxe experiências da Fiocruz também, que estava ali, né, construindo, experiências do MST e da Rede de Médicos Populares. Eu aceitei coordenar a Fiocruz exatamente porque eu vi essa possibilidade da Fiocruz ajudar, não só como faz em outros lugares, as pesquisas básicas de laboratório, das doenças transmissíveis principalmente, mas aqui no Ceará a Fiocruz foi criada com essa ideia, de poder aproveitar toda essa experiência que o Ceará já acumulava e desenvolver ainda mais, com novos pesquisadores. Né? A participação desses movimentos, dessas instituições, começa desde a sua formulação. Isso foi um desafio e foi também inovador. Esses vários olhares, ele dá a perspectiva também da diversidade que é a população cearense, que é a população brasileira, que é a população urbana e a população rural. Eu acho que uma das ferramentas que a gente tem que é mais poderosa nas mãos é o processo de identificar o potencial das comunidades, né? Porque a gente constrói coletivamente. Então, eu acho que uma das ferramentas que a gente mais utiliza é essa questão da formação, do empoderamento dos grupos, para que eles possam atuar conjuntamente com a gente. Né? Não é um curso tradicional, aquele que você fica ali, onde tem o docente dizendo para os discentes, aquela transmissão apenas de conhecimento, mas é um curso que foi construído a partir também dos conhecimentos desses discentes e de forma circular. Eu acho que surgiu uma grande inovação, né?
porque ele juntou o grupo da Educação Popular em Saúde, mas também o grupo da agroecologia, o que a gente chama de aqui no Nordeste, da convivência com o semiárido. Eu digo que são tribos, né, distintas, mas que, na essência, têm as inspirações de métodos de trabalho, são muito convergentes. Né? Paulo Freire, por exemplo, inspira ambos. Então você imagina que está trazendo pessoas que fazem uma convivência com o semiárido em territórios saudáveis, né? Para poder então pensar que perspectiva de cuidado a gente pode ter nesses territórios, né? Que perspectiva de promoção da saúde a gente pode realizar nesses espaços também. Imagine que nós passamos um ano construindo essa proposta curricular. E foi também um processo fundamental porque a gente foi se conhecendo, foi aprendendo a dialogar, foi aprendendo a reconhecer a potência do outro. Existe até um provérbio africano que diz o seguinte: sozinho vou rápido, juntos vamos longe. Inicialmente nós selecionamos 70 educandos, pessoas que fazem parte do movimento de educação popular em saúde, do movimento de convivência com o semiárido e trabalhadores e trabalhadoras da saúde. As pessoas que depois viraram educandos do curso, muitas delas ajudaram a construir a proposta metodológica e a proposta pedagógica dele. Então foi um curso onde muita gente veio depois fazer o curso que ela própria ajudou a construir. O currículo ajudou a construir os temas, ajudou a pensar as pessoas chaves e depois alguns deles até se colocando como educadores. Se a gente desenvolve mecanismos para que esses conhecimentos se passem para eles de maneira mais rápida, claro que é um grande avanço e uma contribuição importante para o desenvolvimento da sociedade, né? Então foi feito num processo participativo em que as pessoas iam colocando suas ideias sobre temas importantes e que trouxesse esse diálogo entre a educação popular em saúde e a convivência com o semiárido. E nós fomos agregando esses temas em módulos, né? E que depois esses módulos eles foram sendo agregados em unidades de aprendizagem. A polifonia é quando a gente constrói um processo de dialogismo, né? Onde os sujeitos aprendem a conversar e onde as vozes dissonantes podem se harmonizar sem que nenhuma se submeta à outra. Né? Então, eu penso que nesse curso nós aprendemos a fazer essa construção polifônica. Eu moro aqui desde 97, vai fazer 23, 24 anos. Aqui é a casa do meu pai. Aqui? Aqui, ó. Aí aqui é a escola. É o nosso espaço onde as crianças da educação infantil estudam. O que existe para nós trabalhadores é a luta. Primeiro que antes a gente não tinha casa, né? A minha família não tinha casa própria. Os meus pais sempre viveram em casas que as pessoas deixavam morar por um período, né? A gente não tinha água encanada, as nossas residências não tinham banheiro, a nossa casa era de taipo. Então assim, a gente não tinha muita perspectiva de melhoria de vida. Hoje eu sou assentada, moro numa casa também do assentamento, sou assentada. Sou formada em licenciatura em educação do campo pela UES e eu também sou militante do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, o MST. Aí a gente vai resistindo aqui. Porque é uma luta para entrar na terra, mas é uma luta todo dia para a gente permanecer, né?
O CETRA presta assessoria técnica às famílias aqui da região de Sobral, né? E mais outros 9 municípios. E aqui uma das famílias que a gente assessora é a família da Márcia e do Vanderlei. A gente já está com assessoria com eles há 5 anos. Aí depois veio através do CETRA, dando assistência, aí a gente conseguiu um reuso de água e um biodigestor, que é para gerar gás de cozinha. Agora uma cozinha comunitária também. Aí aqui é o sistema do reuso. A água vem do banho, ela vem do banho e da pia. Aí aqui ela cai aqui, é a primeira água. Aí aqui a gente tem uma criação também de minhoca. Aí aqui é o bujão de gás agora. Aí já está com 3 anos que a gente não sabe nem quanto é um bujão de gás. Coisas que antigamente as famílias diziam: vai estudar, meu filho, que eu não quero ver você na roça. Eu faço dizer isso, meu filho, vai estudar para você saber lidar com a roça, para você saber criar na roça, para você saber se alimentar da roça. Tudo bem. Aí, ó. O rio, para nós, ele é tudo, mas nele, o respeito e o cuidado com ele vem acima de tudo. Essa mãe natureza, essa mulher que está aqui, como a gente a considera, de maré, de fêmea, de fibra, de forte, é muito mais do que respeito, é cuidado. Ser uma mulher da pesca é ser tão complicado, porque você é mulher da pesca, você é dona de casa, você é mãe, você é amiga, você é conselheira, você é tudo e mais um pouco que você possa imaginar. Não, o homem não trabalhava no marisco, não. Dizia que era trabalho de mulher. Depois, quando as coisas foram ficando difíceis no rio, já eles foram fazer o trabalho de mulher, viu? Porque o nosso trabalho era árduo, mas a gente tinha nossa autonomia. Comecei a ir para as reuniões que queriam tomar nossas terras onde nós moramos. Eu tinha 14 anos. A gente ia para o Fórum de Aracati de bote. Temos energia elétrica, temos água, temos um asfalto. Fomos nós, tudo isso foi a comunidade que se juntou e fez através da Associação de Moradores. Nunca vou deixar de lutar pelo meu povo. A minha idade, 35 anos que eu moro aqui. Aqui é os meus amigos aqui da rua, né? A Diana. Foi a comunidade que me levou para dentro do curso. Eu consegui entrar no curso justamente por habitar esse ambiente que eu estou habitando aqui. E o curso transborda também para a comunidade. Sabe, é um ciclo, assim, consigo entrar lá e perceber teoricamente coisas que a gente faz aqui na nossa prática e aperfeiçoar essa prática e também trazer novidades junto com a prática de outras pessoas. Então, no primeiro momento que você está no espaço, que é o espaço Tempo Escola, né, que é durante as aulas do curso, você vai ter principalmente atividades teóricas, né? Quando você sai dali, você sai com tarefas para realizar nos territórios, né? Além de leituras também que você vai fazendo, né? Fichamento, leituras, orientadas pela coordenação político-pedagógica. Nós tínhamos 7 dias de aula com 3 turnos diários, porque foi a forma que a gente conseguiu, com os recursos que se tinha, viabilizar a vinda das pessoas para ficarem aqui durante um período e depois elas voltarem para compartilhar o que aprenderam e também para olhar para coisas no seu território que até então não tinham olhado. Então, nós tivemos uma discussão importante sobre Estado, sociedade, modelo de desenvolvimento, né, no módulo 1. Nós tivemos também um módulo sobre a questão da agroecologia, água, né, no contexto do semiárido. E aí outro tema importante do curso foi a educação popular em saúde, foi outro módulo, né? Então, passando por toda a discussão da política
Nacional de Educação Popular em Saúde, os desafios para a implementação dessa política. Além disso, nós tivemos um módulo de construção compartilhada de conhecimento e nós pudemos fazer isso de uma forma participativa, né, no tempo escola, em que nós tínhamos metodologias como o círculo de cultura, sínteses criativas, a Feira do Soma Sempre, né, que são metodologias utilizadas na educação popular. Como parte do curso, foram realizados 6 encontros regionais ao longo de 2019. E esses 6 encontros regionais, eles foram encontros para discutir quais as possibilidades e desafios de implementação da Política Nacional de Educação Popular em Saúde nas regiões, nas várias regiões. O saber teórico é importante também, mas existem muitas coisas que acontecem, processo na comunidade que a gente acha que não é muito importante e que é. A gente nem sabia que tinha tanta coisa massa assim dentro de si ou dentro dos territórios, né? É muito bom poder colocar isso para fora, né? Aperfeiçoar isso e pegar isso também de outras comunidades. O curso todo foi uma troca. Desde o momento em que você chegou lá, você trocar o que você sabia com o que o outro sabia, você percebia que nada nem ninguém ali estava passando. A gente estudava um pouquinho na teoria e a gente experienciava realmente, né? Você se vê em outra dimensão, parece que você não está ali numa sala com um monte de gente estranho. É como se você conhecesse todo mundo ali. Sim, você vai criando outro tipo de autonomia, de você não ter medo de chegar nas pessoas e dizer o que você pensa, o que você acha que ela deve agir. O Paulo Freire, ele trabalhou com uma categoria chamada corpo consciente. E ele dizia assim, a gente tem o corpo que fala, a gente tem o corpo que reza, o corpo que canta, o corpo que pensa, o corpo que celebra. E ele disse que a gente aprende também mediado pelos afetos. Por isso que essa categoria, amorosidade, ela é tão importante na educação popular. A vida é pesada, o fardo que sustenta mais o sopro em cores do universo, os bens materiais. O que te sustenta mais o sopro em cores do universo, os bens materiais. O curso estava avaliado em quase 600 mil e como houve todo esse processo do golpe, desmantelamento, só pagaram em torno até 200 mil. Os recursos foram cortados, mas nós podemos, em vez de deixar que as paixões tristes nos imobilizassem, nós podemos despertar as nossas paixões alegres e dizer assim, nós vamos continuar. E não foi só os educadores, isso foi puxado pelos educandos. Eles disseram, não, a gente quer continuar o curso, porque o curso é nosso. Era o segundo encontro presencial e esses educandos vão assumir o curso efetivamente para si e dizer, não, isso aqui não é da coordenação, isso aqui não é da Fiocruz, é um processo que é nosso. Tendo um recurso ou não, quando a gente se junta, né, com um objetivo único, a gente consegue chegar no final. Quando a gente quer mudar uma coisa, se a gente se junta, a gente é mais forte. Quando a gente dá o primeiro passo, não é só uma passada, são várias. Eu acho assim que o curso ficou mais forte. Mais difícil, porém mais forte. Ele tomou e ficou com caráter mais político ainda, como um ato de resistência e de existir. A perspectiva de território saudável que nós trabalhamos nesse curso foi essa perspectiva do bem viver como essa construção histórica que, ao mesmo tempo que traz os saberes ancestrais, que ao mesmo tempo que traz essa ideia de agroecologia, essa ideia de soberania alimentar, traz também essa perspectiva crítica contra aqueles que tentam nos amordaçar, que tentam tirar a nossa capacidade de ser sujeito e soberano.
E o território saudável, ele começa dentro da casa da gente. O território saudável começa com o corpo da gente. Após a minha participação no curso de especialização, eu tive a oportunidade de ir para o espaço do Conselho Municipal de Saúde do município, né, como uma forma de fazer as discussões das comunidades camponesas e dos assentamentos, porque aqui no território do assentamento também a gente tem ainda muita deficiência dessa questão do acesso aos espaços de saúde. Não tenho dúvidas que essa turma que saiu deste curso, ela sai fortalecendo muito mais os movimentos populares, fortalecendo seus territórios, né? E possibilitando que a criatividade, né? Possibilitando a denúncia das mazelas, possibilitando o anúncio da esperança, mas eu acho que sai também num pensamento muito do conceito de saúde que o MST traz, né? Saúde é a capacidade de lutar contra tudo que nos oprime, contra todas as formas de opressão. Então é isso que a gente traz também nessa de legado do curso, né? Lutar contra as opressões, né? E em defesa da democracia, né? Do nosso país, dos nossos povos também. Viver essa boniteza nesse tempo foi um tempo de muita intensidade. E acho que assim, essa possibilidade da gente trazer essas duas dimensões, da ritualidade e da expressividade, da criatividade, como matrizes de um processo pedagógico. É muito massa poder não sair da sua comunidade para poder estudar, e essa comunidade está dentro das coisas que você está aprendendo. E é isso que fica do curso, sabe? Poder olhar para esse território como potência, como parceria, né? Ele funciona a gente a esse ato coletivo. E que se não for coletivo, não vai fazer sentido. O curso foi uma experiência muito boa de fortalecimento da luta dos movimentos populares aqui do estado, que precisam cada vez mais não esmurecer diante do que a gente está vendo aí no país, né? Transformador. Um curso que se propôs a transformar vidas, não só de quem participou do processo, mas também das pessoas envolvidas e que estão nos territórios, mas que as vidas também de quem passou por ele de alguma forma. Assim. Aquele curso ele ensina a você ser quem você é de verdade. Pode você não se conhecer, e dentro você se acha. Eu acho que o grande legado que fica foi delas se perceberem. E delas se perceberem em coletivo. Eu acho que um dos maiores legados que esse curso traz é não desistir nunca de continuar lutando por direito, por vida digna. Eu acredito que um dos legados do curso seja a articulação de todas essas redes que articula tantas potências, né? Então, nossas histórias estão muito entrecruzadas. Eu acho que a gente teve um espaço de uma grande rede que eu não digo que se cria, porque ela já existia, mas que ela se amplia, se fortalece, ganha novas cores, ganha novas potências, novas caras. Uma maninha que sabe bem o que quer, uma maninha que já era briguenta por direito, mas que agora briga muito mais, que vai além, que enfrenta qualquer um, sem medo de ser feliz. Essa foi a mania que encontrei lá no curso.